gurias e guris, tudo bem com vocês? Sejam todos e todas muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal da Flor de Camomila. E eu sou Ângela Cristina, a guria da Flor de Camomila. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês vou ensinar a fazer um vaso auto-irrigável com coisas bem baratinhas que você tem aí na sua casa. Então, gente, fica aqui comigo até o final desse vídeo que você vai se surpreender com essa ideia super bacana para você ter um espaço a mais aí para plantar várias plantinhas. Gente, aqui em casa tem bastante vaso de planta, né? Tem vaso de barro, tem vaso de plástico, né? Tem vaso de cimento lá no outro lado, lá que inclusive eu usei para fazer um jardim. Então, tem vaso de cerâmica. Tem vasinha de cerâmica que eu inclusive fiz furinhos para plantar as plantas, mas hoje, gente, em especial eu vou ensinar para vocês como fazer um vaso auto-irrigável que vai facilitar bastante a vida de vocês, para quem gosta de vasos auto-irrigáveis. Mas antes da gente começar a fazer, gente, eu queria saber de vocês aí. Levanta a mão aí quem adora plantas assim como eu. Já tô segurando o celular aqui, mas eu, por mim, aqui já levantava as duas mãozinhas aqui de tanto que eu gosto de planta. Comenta aqui embaixo se você gosta de plantas também e se você é apaixonado por plantas, assim como eu, pega e manda esse vídeo depois que você assistir para alguém que também gosta de plantas e que muitas vezes não tem condições de comprar vasos, né, para plantar as suas plantas, porque eu sou da época, gente, lá do interior, aonde lata, panela, a bateria de carro, tudo virava vaso. Tudo aquilo que não era mais utilizado na cozinha ia lá para fora e aí se fazia uns furos com um prego e colocava a planta dentro. E vou contar uma coisa para vocês. Hoje em dia, sabe como é que chamam isso? De vintage. Eu me lembro que tinha panela, tinha bule, tinha chaleira e era bem bonito, gente. Sabe que ficava bem bonito mesmo? Ah, eu achava lindo demais, gente. Então, eu sou dessa época lá do interior que a gente cultivava as plantas, não tinha vaso e plantava dessa forma. Então, se você gosta desse tipo de coisa, gente, pega e compartilha esse vídeo com alguém, manda para alguém, para outra pessoa também se inspirar a fazer o seu próprio vaso para plantar plantas e não precisar sair para comprar nada. Então, vamos aos materiais que você vai precisar. Dona da madame, me dá licença. Você vai precisar de um barbante de algodão, uma garrafa pet com tampa, gente, a minha tampinha já deixei lá dentro, uma tesoura e vou utilizar prego ou uma chave de fenda para furar a tampinha aqui para a gente poder passar os fios. Então, esses vão ser o material. Aqui, gente, eu usei uma garrafa pet de 2 litros, né? Que fica bem legal, fica muito bom essa estrutura aqui para fazer. E uma plantinha, né? Então, o que, que vai ser o primeiro passo que a gente vai fazer aqui para chegar nesse resultado? Então, a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser cortar a garrafa. Ai, Ângela, mas tem um jeito certo de cortar a garrafa? Eu gosto de cortar ela no meio, gente, então você vai cortar ela no meio, aqui assim mais ou menos, bem na metade, divide, mede para cima e mede para baixo, e aí você vai ter a metade da garrafa. Dá para cortar com estilete, gente, eu agora não achei meu estilete, vou pegar uma tesoura mesmo para cortar a garrafa ao meio. Então, essa vai ser a primeira coisa que a gente vai estar fazendo. Sempre manter muito cuidado para não se cortar, para não se machucar, né, na hora que você vai estar cortando. Porque uma garrafa pet todo mundo tem, seja na sua casa, né? Então, que tal você tá reutilizando esse garrafa pet que vai para o lixo e vai estar fazendo um vasinho bem legal para você plantar as suas plantinhas. Pode até plantar tempero, gente, pode plantar várias coisas aqui dentro. O interessante, gente, é que você faça o vaso auto-irrigável para você plantar as suas plantas e você pode até encher vários lugares e colocar eles pendente depois. Vou mostrar uma coisa que vocês podem estar fazendo para eles ficar pendente para você colocar na beira do muro, assim, penduradinho, encher de vasinhos para quem não tem muito espaço. É uma ideia bem legal, né? Para quem tem gatinhos, assim, que nem eu, que ficam fuçando no jardim, né? Então, é bem legal também essa ideia. Gente, então, a garrafa pet depois aqui, assim, você vai vir com uma tesoura e vai medir aqui, assim, qual é a metade. Né, para cortar bem no meio.
Aí você pega a tesoura, eu achei bem mais fácil com a tesoura, gente, do que cortar com o estilete. Já vem uma marcação aqui assim no meio, é só seguir essa linha, ó, e cortar ao meio. Fica bem fácil, olha só. Ah, Angela, não tem uma tesoura. Pega uma faca com serinha que vai dar certo também. Agora você vai ter as duas partes, olha só. Não precisa lixar, não precisa nada. Então aqui... eu já mostrei um como que vai ficar, mas eu vou mostrar para vocês aqui nesse vídeo o passo a passo de como que você vai fazer esse vasinho auto-irrigável para suas plantas, certo, pessoal? Agora vamos lá para dentro que eu vou ligar o fogão, né, gente? Onde a gente vai estar fazendo o quê? Vai pegar a tampinha e vai fazer os furinhos, né? Também depois que a gente fez os furos, a gente vai medir o barbante para ter mais ou menos a medida certa para vocês colocarem aqui dentro. E aí, vamos lá então. Gente, e para fazer os furinhos aqui em casa, eu sempre faço assim, eu venho aqui no fogão mesmo, ligo a boca do fogão a gás e aí eu coloco uma chave de fenda que eu uso só para isso, para tá fazendo os furos. E deixo esquentando aqui, ó, no fogo. Dá pra fazer com prego também, dá. Mas eu tenho já essa chave de fenda só pra uso pra isso. Quantos furos que eu vou fazer aqui, gente? Eu vou fazer 4 furos. Deixa esquentar bem. Oi, Amanda. Diz um oi pro pessoal de casa. Vem cá dizer oi agora que você apareceu. Diz olha lá, gurias e guris. Oi. Olá, gurias e guris. Olá, gurias e guris. Tudo bem com vocês? Tudo certo. Tu tá perguntando pra eles, filha. Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Ah, muito bem. Eu sabia que eles gostam de você, que eles sempre estão mandando beijo e abraço pra você e pra Ana, sabia? E eu adoro, gente, esse carinho de vocês todos, assim, não só comigo, mas com as gurias. Isso me deixa muito gratificante, muito grata por isso, certo? E hoje, então, agora que já tá quente aqui minha chave de fenda, cuidado pra não se queimar. Aí você vem aqui e gira assim, ó, bem pra... pra fazer os furos, ó. Pra que dê pra passar o barbante, gente. Eu vou fazer 4 furos. Quase fiz muito grande, ó. Ó. E aí você gira pra queimar, porque assim você vai passar... depois a gente vai passar o fio aqui, gente. Eu gosto de fazer com essa chave de fenda velha, porque... a gente não corre o risco de se queimar aqui no fogo, porque tem um lugar pro cabo. Ah, e tem aqueles outro negócio, como é que é? Um negócio que tu liga na luz, que dá pra fazer um monte de furinho. Não sei o nome agora disso, gente. Também, se você tiver, também funciona bem, né? O importante é que ninguém se machuque, nem se queime, né? Então, mas todo cuidado sempre é bom. E o legal da chave de fenda é que dá pra girar ela... e aí fica os buraquinhos, assim, os furinhos bem grandes, assim, que fica bem fácil pra passar os barbantes. Prontinho, gente, olha só. Deu 4 furinhos já. E esse vai ser o suficiente pra gente passar os barbantes por aqui. Gente, depois de você ter feito os furinhos aqui, ó, qual vai ser o próximo passo que você vai fazer, então? Agora vai ser cortar os barbantes. Qual o tamanho que você vai cortar? Aqui, mais ou menos de 15 a 20 centímetros, você vai cortar 4 barbantes de 15 centímetros. Para que os 4 barbantes, gente? Para você passar eles, ó, já cortei 4 barbantes. E esses barbantes aqui, eles vão ser passados por esses furinhos, ó. Então, a gente vai passar eles aqui pra cá. Passa eles e puxa, olha só. Vou passar todos eles pra vocês verem como é que vai ficar, ó. Vamos ver. Ele às vezes se desfia, gente, mas aí você vai com cuidado, com jeitinho ali. Dá uma torcida assim no barbante, que aí ele vai embora, ó. Não, ele não vai para lugar nenhum. Na verdade, ele não vai por nenhum lugar. E aí você puxa, por isso que tem que fazer bem o furo, ó.
pra ele caber direitinho. Depois que eu passei os barbantes, gente, qual vai ser o próximo passo agora? O próximo passo vai ser a gente colocar aqui, ó. Então, você vai vir aqui, vai colocar os barbantinhos aqui dentro e vai rosquear, vai girar aqui pra ficar preso, ó. Agora sim, ó, você vai puxar um pouquinho mais, assim, dessa forma. E vai fazer o quê? Vai parar aqui dentro depois, olha só. Vai ficar assim, dessa forma. E agora, a gente vai fazer o quê? Aqui, gente, eu vou plantar uma vinca que eu tenho ali em casa, tava lá nos fundos, porque esses dias ela teve um sol forte, eu esqueci de regar ela, e ela acabou ficando com as folhinhas secas, gente. Então, hoje, eu vou mudar ela de vaso e vou colocar ela aqui para esse vaso auto-irrigável. Até vou cortar um pouquinho aqui para ele ficar um pouquinho mais baixo. Ó, vou cortar um pouquinho aqui para ele ficar um pouquinho mais baixo. Até dá para colocar, gente, se você tem depois um outro cachepô, dá para colocar dentro, que daí você pode esconder ele, nem vai dar para ver que você tá colocando num vasinho de garrafa pet, ó. Olha só. Então, qual vai ser o próximo passo? A primeira coisa que eu vou fazer, gente, vai ser tirar as folhas feias. Eu já vou aproveitar e fazer uma limpeza nessa, na vinca. Ou coisa difícil essa vinca, gente. Vou contar uma coisa pra vocês, tem algumas plantas assim que eu tenho bastante facilidade de cuidar, mas a vinca, eu acho ela bem enjoada e ela é bem sensível também. Qual das plantas, gente, que vocês acham mais enjoada? Comenta aqui nos comentários que eu quero saber. Qual é a planta que vocês têm, que vocês acham assim mais enjoada e difícil de cuidar? Olha, eu vou contar uma coisa pra vocês, a vinca é uma das plantas bem enjoadas que eu acho, na minha opinião, né? Agora, tem gente que não acha, né? Tem, mas isso tudo vai dependendo de um pro outro, né? Então, agora, qual vai ser o próximo passo a fazer? Tirei todas as folhinhas feias, já aproveitei e fiz a limpeza nela. E o que que eu vou fazer agora? Vou vir aqui com o meu vaso auto-irrigável. Vou colocar o substrato aqui dentro. Não sei se vocês estão enxergando bem, ó. Vou colocar o substrato aqui dentro. Vou colocar aqui em cima para apoiar. E agora eu vou tirar a minha muda de vinca daqui, ó. Vou tirar um pouquinho do excesso de substrato, gente. E vou acomodar ela aqui. Vou vir com a arredora aqui assim, ó, e vou preenchendo com o substrato, ó. Voilá, gente, olha que bonito, já quebrou mais uma folhinha aqui. Olha só que coisa mais linda que ficou. Eu adorei, gente, e vocês? Olha que coisa mais linda que ficou esse daqui. Olha só que vaso mais bonito. Agora, como que você vai fazer para regar? Agora que a gente molhou, já plantou a planta. E eu vou mostrar para vocês agora. O próximo passo vai ser como que você vai fazer para colocar a água ali dentro. Gente, gente, o que eu quero dizer para vocês? Esses barbantes de algodão, eles vão absorvendo a água aqui assim, ó. E aí vai molhando as raízes aqui da planta, ó. Então, ó, vocês podem ver aqui o barbante, ó. Então, com o passar dos dias, esse paninho, esse barbante de algodão aqui, ele vai absorvendo e a umidade, ela vai subindo aqui para cima pro vaso. Por isso que você sempre vai optar por plantas que gostam mais de umidade. Aquelas plantas que não gostam de substrato encharcado, você vai evitar de plantar nesse tipo de vaso. Por quê? Porque pode acabar apodrecendo. Sempre usa um substrato apropriado para cada variedade de planta. Se o substrato, se a sua planta, ela gosta de mais umidade, você vai usar um substrato que lhe ajuda a manter a umidade, né? Então, isso é bem importante. E isso vale para tudo, né, gente? Agora, o que que a gente vai fazer? Ó, você pode tanto regar
deixa eu molhar, mostrar assim, senão não vai dar pra mostrar. Você pode tanto regar aqui em cima e a água vai sair por baixo ali nos furinhos que a gente acabou de fazer, né? Vou regar aqui mais um pouquinho. Dessa forma, olha só, já tá escorrendo a aguinha aqui embaixo, ó. Como você também pode vir aqui, ó, botar pro lado lá. Como você pode fazer dessa outra forma, gente, que é colocar a água diretamente aqui embaixo, ó. Não precisa encher muito, muito, muito. Só para os barbantes ficarem úmidos, ó. Embaixo da água. Só para ficar assim, ó, coberto aqui, ó. Vocês estão vendo que ficou mais ou menos até a tampinha aqui, assim. Ficou coberta, então, essa parte dos barbantes, né? Então, dessa forma, você vai ter um vaso autorregável. Você vai trocar essa água uma, duas vezes por semana, né, gente? Até para evitar mosquito, essas coisas erradas, né? Você vai observar se sua planta está gostando desse tipo de ambiente, desse tipo de plantio, que é onde ela fica com essa... com esses barbantes, mantendo a umidade para cima. Gente, isso daqui também é uma opção que você pode fazer quando você for viajar, né? Então, se você for viajar e você não tem ninguém para colocar as suas plantas, você pode fazer esses vasinhos auto-irrigáveis para você estar plantando as suas plantas no período que você for viajar, né? Sempre lembrando que não é viagem de meio ano, né, gente? Até porque as plantas, elas precisam de água também nas folhas dela. Uma vez por semana, gente, vocês podem pegar a vinca, passar debaixo da torneira, assim, para pegar uma aguinha nela, deixar num lugar bem fresquinho da casa de vocês e ficar observando para também não apodrecer. Pode ser que nos primeiros dias a planta também ela estranhe, porque ela não está acostumada, mas isso tudo você vai observar com o passar do tempo, gente. Aqui eu quis mostrar para vocês uma ideia fácil, barata, simples de fazer, para você fazer vasinhos na sua casa, reutilizando garrafas PET e fazendo novos vasinhos. E o que vocês acharam dessa ideia, gente? Gostaram? Comenta aqui embaixo nos comentários se vocês gostaram de fazer esse vaso auto-irrigável para você plantar um monte de plantinhas. Eu quero ver aqui, gente, quem vai mandar as fotos dos vasinhos para mim lá na minha rede vizinha, que é lá no Insta, onde vocês vão estar mandando foto. Eu adoro, gente, quando vocês mandam mensagem lá no Insta, gente, mandando fotinho das coisinhas que vocês fazem, que eu ensino aqui no canal, gente. Eu adoro demais. Então, se vocês quiserem mandar... Ai, Ângela, a água ficou suja na primeira vez, por causa que pegou por cima. Derrama fora, gente, e vai lá e enche novamente, ó. Pega aqui a garrafa, coloca um tanto de água. Olha só, você vai ficar sempre limpinha, olha só. Dessa forma, apoia ali em cima, vai ali em cima e coloca ali. E olha só que fácil que ficou. Muito fácil, né, gente? O que vocês acharam? Gostaram? Eu achei muito fácil de fazer esse vasinho, gente, auto-irrigável aí para você estar plantando várias plantas, né, que gostam de um substrato úmido e que se desenvolvem muito bem nesse tipo de ambiente. Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Se você gostou desse vídeo, já aproveita, deixa seu like, se inscreva no canal da Flor de Camomila, que é de graça, que não custa nada. Compartilha o vídeo nas suas redes sociais, no grupo da família, no grupo do WhatsApp, no grupo do Facebook, gente, para que essa ideia chegue em mais lugares onde as pessoas gostam de plantas e muitas vezes a gente não tem condições de comprar um vaso, e essa ideia aqui é super bacana, que vai te ajudar bastante no cultivo com as plantas. Eu espero que vocês tenham gostado. Dúvidas, elogios e sugestões, vocês comentam aqui embaixo nos comentários, e comenta aqui, gente, qual é o tema do próximo vídeo que vocês querem e gostariam de ver por aqui, gente, porque aí para a sua dúvida, ela pode estar virando um vídeo aqui para o canal da Flor de Camomila. Gente, um grande beijo da guria da Flor de Camomila e um abraço do tamanho do Rio Grande do Sul. E eu vejo vocês no próximo vídeo, gente. Tchau!